dia, meus amigos e amigas. Você não me conhece ainda, está chegando no canal agora. Meu nome é Alexandre César e esse é o canal AC Marceneiro. Eu venho aqui hoje e dar uma satisfação porque ontem eu não pude fazer a nossa live, né? E todos os sábados. Porque ontem eu inventei de pintar umas cadeiras aqui, né? E como eu só tinha esse espaço aqui, esse espacinho de baixo para fazer esse tipo de pintura, aí eu passei um pouco mal, entendeu? Mesmo com a máscara, né? Que eu tenho a máscarazinha aqui, ó. Essa máscarazinha simples. Não é aquela máscara de fio. Essa aqui simples, ó. Aí eu passei um pouco mal, deu um pouco de dor de cabeça. É. Aí eu passei. Não deu para fazer a live ontem. Aí vim pedir desculpas aos meus inscritos, aos amigos que prestigiam, né? Todo sábado, às 20 horas. E é isso, gente. Aqui as cadeiras que eu pintei, ó. Isolada, né? Ela, lembrando que ela vai ser branca e envernizada aqui, verniz mogno. Ali, ó. Aí como eu só tenho esse espaço aqui para fazer esse serviço, não é? Aí eu inventei de inverniz, de pintar ontem, aí passei um pouco mal, aí deu uma dor de cabeça à tarde. Aí por isso não deu para fazer a live. Certo? É isso, eu tô deixando só esse videozinho curto hoje, só para dar satisfação aos inscritos que estão chegando e os mais antigos, né, os amigos que já estão no canal desde o começo, que vão me desculpando aí, que às vezes acontece, né? A gente marca um encontro para todo sábado, mas às vezes acontece de não dar certo, né? Mas é isso. Valeu a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu.